E aí, pessoal, aqui é a Paloma. Hoje estou jogando online, enfrentando o Embaizo. Confira o vídeo até o final, porque as lutas foram muito emocionantes. Então, bora pro vídeo? E é isso aí, no Pix da Game Dove, que está na descrição. Yes! Lá vem o chefão. Doido pra me atacar aqui, ó. Então, eu faço a defesa. Mas que coisa! Ele vem dar o dash dele e depois vem me agarrar. Agora toma, segura o meu crush counter que não deu certo. Mas o meu pilão deu. Agora toma. Meu, os cara não para! Toma o V-Shift com o pilão! Só foi bonito, gente. Calma. Toma! E não vai tudo! Agora você morre! Nope. É o nervosismo! Tem que ser muito rápido! Calma lá! Para! Eita! Toma, crush counter! E não se resolveu nada o meu golpe! Agora fica aí, amigo. Não! Meu! Como pode? Tirou meu golpe de cima. A gente não pode desistir. Puxa vida! Para, cara! Você vai ver. Meu, desse jeito tá complicado. Fica aí. Mas que coisa! Errou feio, errou feio, errou rude. Toma! Meu, defendi até a alma. Pra cima! Pilão! Yes! Pessoal! Foi difícil. You win. Round one. Fight. O chá da lua aqui tá preparado. Aí, Bison! Calma lá. Tá quieto. Ah! Você vai ver. Cascudo! Todo pisão da cascudo depois desse golpe. Agora você vai ver, Pilão. Pra ver se fica quieto. Vem pra cima. Puxa. Toma. A mãozinha salvadora. Eu seguro. Meu, não tem jeito. O cara vai pra lá, pra cá. Toma o meu golpe. E não foge, não. Dá um jeito nesse chefe. Vai ver. Puxa vida! Meu cara não para! Socorro! Massacre, meu! Tá! Toma! Tem que ir pra cima! Seu esperto! Vai! Pessoal, foi, não foi fácil. You win. My iron butt. Round one. Fight. Que pena, você errou. Yes! Yes! Tá, Preula. Calma lá. Vai ficar assim não, cara. Chega, né? De ficar dando esse counter. Putz! Deixa em paz!
Meu. Eu tô morrendo. Morri. Round 2. Meu, eu preciso fazer alguma coisa. O cara tá... Toma, pilão! Vai, eu tô dando aqui meu golpe. Parece que não tá saindo. Toma, pilão! Também vê a oportunidade pra bater. Vai, só mais um golpe. Quando ele solta o VT dele, eu tenho que ficar aqui me defendendo. Ele tá batendo no momento certo. E fazer a leitura no momento certo. Adivinhar também. Vai. Não foge não. Vou atrás. Yeah! Que isso, cara? Uma empolgação. Calma, Maria do Bar. Feche. Putz, nem adiantou. Meu, cara, não para. Socorro. Que coisa. Caracas. Ah, não, meu. Que isso? Ainda teve a bolinha pra eu cair. Depois de toda a surra. Round 1. Fight. Ah! Não deu pra eu agarrá-lo. Não tava tão perto, agora tá. Coloca sua mão pra você ver. Meu, esse teletransporte dele dá uma raiva. Olha o backdash. Just frankly, sir, it's not making much sense just from my end of the table to say fly Ryu from Japan all the way to California to fight Ken. Just the very next day to fly all the way back to China to fight Chun-Li. Never! Agora você vai ver. Tchau, amigo! Eita, sempre fica esse sanguinho pra ter que matar, mas na cabeçada mesmo. Round 2. Pessoal, me acompanha aqui. Eu seguro aqui até o final. Minha vez, Kigo. Ficar esperto, mano. Não vim por cima e me confundi de novo. Tá porrada! Toma, agora é minha vez. Amigo, preciso ganhar. Yes! Como é bom ganhar? Tem que estar no mesmo espírito. Indo pra cima. Puxa, é com muito cuidado. Vocês viram. Eita. Ah, cara, vai querer me deixar aqui pra me massacrar. Toma o agarrão do urso. Vem aqui, pilãozão. Só falta mais um golpe. Ajeitando, né, safado? Mas que coisa! Talvez shift. Mãozinha salvadora! Round 2. Toma, Lariette! Eita! Pilão! Ó, oh, pra você não fugir. Calma lá.
Vai. Vem, vem pra perto pra eu te dar outro pilão. Ah, pra lá. Puxa vida. Meu, é muito cuidado. Ninguém sabe o que faz. Eita. Ah, agora você vai ver. Oria. Ele não morreu. Agora você morre. You win. E é isso aí, pessoal. Obrigado por ter acompanhado o vídeo até aqui. Se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos e amigas. E também comentem. Valeu por tudo. Então, é isso aí. Tchau.